Bem-vindos ao nosso vídeo sobre a história incrível e verdadeira do náufrago solitário José Alvarenga, que ficou à deriva no Oceano Pacífico por mais de um ano. Nesta emocionante jornada, vamos conhecer os desafios enfrentados por Alvarenga em sua luta pela sobrevivência, os perigos enfrentados e como ele conseguiu superar as dificuldades para sobreviver por mais de 400 dias no mar. José Salvador Alvarenga é um pescador salvadorenho que ficou à deriva no Oceano Pacífico por mais de um ano. Sua história começa em novembro de 2012, quando ele e seu colega de pesca, Ezequiel Córdoba, decidiram sair em um barco de pesca no México. No entanto, uma tempestade surpreendeu a dupla, o motor do barco parou de funcionar e eles ficaram à deriva em mar aberto. Após dias tentando consertar o motor e sem sucesso, eles ficaram sem comida e água. Ezequiel morreu alguns dias depois. José Alvarenga sobreviveu à deriva por mais de um ano, utilizando suas habilidades de pesca para caçar peixes e aves que passavam pelo seu barco. Ele bebia água da chuva e do mar, usando um filtro feito de calças e camisetas. Ele passou por várias tempestades e enfrentou diversos perigos, como tubarões, arraias e o risco de ser pego por traficantes de drogas. Finalmente, em janeiro de 2014, Alvarenga foi resgatado na costa das Ilhas Marshall, no Pacífico. Ele foi encontrado por dois pescadores locais que o ajudaram a descer do barco e o levaram para a costa. Ele foi tratado em um hospital e, após sua recuperação, foi repatriado para sua cidade natal em El Salvador. A história de sobrevivência de José Alvarenga é considerada um dos maiores feitos da história da sobrevivência no mar. Seu relato foi registrado em um livro intitulado 438 Days, An Extraordinary True Story of Survival at Sea, escrito por Jonathan Franklin. Há poucas informações sobre o estado atual de José Alvarenga, mas sabe-se que ele retornou à sua cidade natal, Garita Palmeira, em El Salvador, após sua repatriação em 2014. Ele foi recebido por uma multidão de pessoas que o receberam como um herói local. Algumas notícias relataram que ele estava sofrendo de problemas de saúde, incluindo problemas renais, provavelmente causados pela exposição prolongada à água salgada. No entanto, há informações conflitantes sobre sua saúde atual, e não há notícias recentes sobre seu estado de saúde ou seu paradeiro. É importante notar que José Alvarenga passou por uma experiência traumática e extenuante, que pode ter deixado sequelas físicas e emocionais. Espera-se que ele esteja recebendo o apoio e cuidados necessários para se recuperar completamente de sua experiência. Ele ainda foi processado, pois foi acusado de canibalismo, devido ao desaparecimento seu. Deixe seu like e se inscreva no canal. Até a próxima!